ousar em dizer que a minha maior felicidade, não vou ser egoísta, não é o nosso casamento. A minha maior felicidade é ver o ser humano que você tem se tornado e ver como realmente Deus te tratou e como realmente você é um homem segundo o coração de Deus e tem sido cada dia mais. Eu sou muito feliz de ter encontrado ela, né? E ser essa pessoa amiga, companheira aqui. Quando eu lembro assim, eu até me emociono assim, porque ela é uma companheira assim da vida, né? Acho que não poderia ser outra pessoa, não. Deus preparou a pessoa perfeita pra mim. É perfeito e tudo foi no tempo dele e o meu coração fica muito feliz de lembrar de tudo isso e de como Deus foi perfeito em cada detalhe da nossa história e mais ainda de cada detalhe em te trazer para ele, em te trazer para concretizar o chamado que ele tem na sua vida. Vamos casar! Nosso grande dia está chegando! E será tudo exatamente como sempre sonhamos. Eu fico até querendo chorar, porque, meu Deus do céu, você não sabe o quanto isso é importante na minha vida, sabe? Chegou o nosso grande dia. O dia que sonhamos e que tanto esperamos. Olhando pra você, começa a lembrar onde tudo começou. Ele sempre fazia com que fosse dar certo. Ele sempre dizia, vai dar certo. Eu vou lutar. E foi isso que ele fez. Ele lutou até aqui. E ele foi, de longe, a pessoa que realmente lutou por mim. Dia. Pedi a Deus que me trouxesse ao altar hoje, assim como ele fez em toda a nossa história. Minha vida foi conduzida para a sua espontaneamente, né? Ele foi nos guiando e abrindo caminhos. Hoje ele concretiza uma promessa que ele me fez em dezembro de 2013, quando pedi que ele cuidasse do meu coração e não deixasse ninguém errado ter. Hoje o nosso próprio Pai se encontra aqui para selar minha alma na tua.
e eu tô contigo até o dia que Jesus voltar. Came